A partir de agora eu tô filmando direitinho. Aí. Vamos passear. Vamos. Vem. Ela caiu. Nossa, ela quer pular. Será, pô? Ui, pai. Aqui eu só fui no meio. Subiu na sua cara, pai. É, doidinha. Doidinha. Ela, sabe o que ela já fez? Ela já pôs a patinha na minha boca dela. Não sei se é no bico, porque tava afiado. Chega de filmar agora. Dá o pause. Pum. Como? Aqui no quadradinho?